Centro Saúde Watu Carbau no Watu Lari, sem menos pessoal saúde. Chefe Centro Saúde Sira, Rússia, município Vekeke, preocupa com a pessoal saúde nebe sem menos e a Centro Sira, onde dificulta atendimento para paciente Sira. Menciona com a problema saúde, mas que já custo Watu Carbau. Atrehendit hanba problema maka primeiro maka recurso humano hanba iha sin saudi da ho pus saudi nen mabe problema recurso humano ne maka médico hanba de tem nain tolurete então mere iha pus saudi sini la vela coloca médico hanba médico sene so iha centro de então atendimento médico só fulaida da laida e a xiscarete. How é composto é neba por saúde salud reserva por saúde tratam post tratamento ida. Também há união be parteira sem menos tamba cara relete a por saúde tolo maca por saúde tolo e a parteira vai ver se ser será o que é completo e em primeiros doutores haunia doutores neba nai hitu e nai ha ti apu saudi mas pos sirselo sero kata he di nai ha nai tuli ha centro saudi. Hatama preocupação ne Flávio Brandão até tem se tal ruto e plano a tu resolve problema sirane. Kona ba recurso nebe ba menos quase município de Tuhanesan, Anesan mas Vekeke. Ita consciente la buat ne, mai be saya de makita foi in colia iha conselho consultativo li bakoto para atu diretur munisipi sir halo mapamento. Mapamento ne pari tatene den o iha munisipi ne hanusa hanusa depois resistemos ema balo keta iha munisipi ne mes la koi iha wanta la iha wanta servisi ona iha nefati. Arves ulu nia destaka mai ne mesti la pos servis ne muka arves nia kara bafal maleana mesti maleana mu arves balu akar itu tegi halu ma pamenti da mos ema ne be maka fati servis ida agora da ne la satisfas bania laos kata kita muda kedas laya wangire ita hati ne hoto ita halu muda zira ne tiak ne para fati servis ne be maki iha basira ne sira bele satisfas mos laos tampa de nio funcionário obrigatório serviço, mas niemos lá contente e nifate serviço. Niemos influência para prestação. Município Vekeke é Centro Saúde Lima Macanesan, Centro Saúde Vekeke Vila, Centro Saúde Osu, Centro Saúde Watu Lari, Centro Saúde Watu Carbau, o total pessoal saúde Basic Atus Hat. Emerencena Martins, Tito Silva, Giamen.